canto encantado desse canto que me encanta. Ouço um canto afinado ecoar. Canta galo, sabiá e bem-te-vi. Canta lá, canta acolá. Sempre tom maior, no violão ou na viola. Canta, canta ou cantarola. Canta, canta ou cantarola. Canta sempre tom maior, no violão ou na viola. Cantador que vem de lá e o daqui, canta mais que rouxinol e juriti. Cantador canta a tristeza e a saudade, canta o amor, a natureza e a liberdade. Canta, canta ou cantarola. Violão ou na viola, canto o mar e o seu eterno movimento, canto o clarão da lua cheia que nebria no limiar entre a razão e o sentimento, canto o querer, canto o poder e a poesia. Canta, canta ou cantarola. Canta, cantarola. Canta sempre em tom maior, no violão ou na viola. Canta, canta ou cantarola. Canta, canta ou cantarola. Canta sempre em tom maior, no violão ou na viola, mas canta sempre tom maior, no violão ou na viola. Olá, minha gente querida, satisfação enorme estar de volta em casa com Ceissa Simões. Muito bem-vindo todos, todas e todes. E vamos começar dando um like, tocando o sininho, se inscrevendo no canal, quem ainda não o fez, e, claro, compartilhando com a família e os amigos, por favor. Estamos de volta, assim como a democracia no Brasil. Salve ela! Que 2023 seja um ano de paz e renovação. Não poderia abrir esse espaço sem repudiar veementemente as ações terroristas de ataques às instituições democráticas que ocorreram no país, com a parcimônia, ou por que não dizer, sob a batuta do ex-presidente. Aliás, é importante registrar também e louvar a reação dos três poderes em todas as iniciativas e providências imediatas, em conjunto ou cada um em sua esfera de atuação, no sentido de não deixar impune nenhum dos envolvidos, direta ou indiretamente, nesses episódios, ou em outros crimes contra a democracia. Esse é o papel dos poderes instituídos, mas é necessário que cada um, individualmente,
enquanto cidadão, pense no seu papel em defesa e cuide e defenda um sistema livre e democrático para o nosso país. Isso começa a partir do voto, inclusive. Que aquele fatídico 8 de janeiro nunca seja esquecido e que a data entre para o calendário brasileiro como um dia de desagravo à democracia. A música que abriu essa edição, Meu Canto de Cantar, tirei da gaveta. Espero que vocês tenham gostado. Em seguida, trago mais uma canção que gosto bastante. E espero que vocês também gostem. Cio do Cerrado. A brisa branda que invade a janela traz o frescor, um cheiro bom de chão molhado. É a chuva mansa que anuncia a primavera e faz brotar a vida nova no cerrado. Pontinhos brancos bailam no pé de jatobá, são como estrelas reluzentes, que beleza! A brotação multicolor no pé de ingá revela a força resiliente da natureza. Múltiplos sons, cantos gorjeios, assobios. É a passarada que festeja o novo dia. O mato verde e a bicharada entram no cio. Uma explosão de vida nova se anuncia. Tem capivara tamanduá, muito cupim, flor de piqui que eu nunca vi tão linda assim. Jaguatirica, lobo guará, veado campeiro. Tem mão pelada, coati queixada, gato palheiro. Tem siriema, tem buraqueira e caburé. Tem curicaca e tem arara, canindé. Tem jacucaca, jaó e juriti pupu. Nhambu, xintã, anhuma, poca, tucano, sul. Tem siriema, tem buraqueira e caburé. Tem curicaca e tem arara, canindé. Tem jacucaca, jaó e juriti pupu. Nhambu, xintã, anhuma, poca, tucano, sul. As canções que escolho para abrir o programa sempre sugerem o universo no qual eu vou me adentrar. No caso de hoje, prestamos homenagem a dois especiais compositores da música popular brasileira. Ambos têm uma carreira sólida e duradoura, mas juntos construíram uma parceria que lhes conferiu uma segunda identidade. Estou falando de Almir Sater e Renato Teixeira. Almir Eduardo Melker Sater, pantaneiro de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, é violeiro, cantor, compositor, ator e instrumentista brasileiro.
Estradeiro foi o seu primeiro disco solo e marcou o início de sua carreira em 81. Se tornou conhecido como cantor e ator, atuando em papéis em novelas como em papéis de violeiro. Em 2012, figurou entre os 30 maiores ícones brasileiros da viola e do violão. Mas antes, em 1997, Miriam Tobkan catalogou 13 personalidades da viola num projeto intitulado Brasileiros do Brasil, dentre eles Almir Sater. Esse trabalho resultou na produção de um livro, que é este aqui, que eu, inclusive, adquiri assistindo no show, que ele se transformou num livro e num show que percorreu o país. Eu tive o privilégio de assistir esse show aqui no Teatro Nacional. Aliás, é bom falar, né, do Teatro Nacional, dos áureos tempos do Teatro Nacional. É preciso, inclusive, eu acho que um movimento para que a gente possa restituir esse patrimônio, né, cultural de Brasília. Mas o Almir Sater, ele é também responsável, é tido como responsável pela preservação da viola caipira. Que bom, né? Seu estilo experimental agrega a esse instrumento influências da música paraguaia e andina e outros estilos estrangeiros como o blues, o rock e o folk, que reflete ao mesmo tempo traços folclóricos, populares e eruditos. Vamos abrir essa homenagem com uma participação para lá de especial. Quem vai executar para a gente na viola, numa exibição solo, um clássico de Almir Sater, é o nosso maestro André Dias. Um violeiro toca de Almir Sater e Renato Teixeira. Vamos lá, André? Almir Sater se projetou como cantor, interpretando clássicos que viraram hinos, como Trem do Pantanal. Trem do Pantanal não é uma canção sua, é do Geraldo Roca e Paulo Simões. Paulo Simões, aliás, é um outro grande parceiro de Almir Sater, por Ceiça Simões. Thank you.
atravesso o Pantanal. O povo lá em casa espera, onde um pescador, dizendo que eu estou muito bem-vindo. Uma Santa Cruz de la Sierra. Enquanto esse velho trem atravessa o Pantanal, só meu coração está batendo desse tempo. Ele agora sabe que o medo viaja também sobre todos os trilhos da terra. Enquanto esse velho trem atravessa o Pantanal, só meu coração está batendo desigual. Ele agora sabe que o medo viaja também sobre todos os trilhos da terra. Sobre todos os trilhos da terra. É comum acontecer de, durante a pesquisa, eu ter que parar para atender ao apelo de uma nova canção que chega. Assim foi com Celeiro de Gente. Essa eu trouxe na bagagem das férias. As chuvas de março fechando o verão, não sei quantos dias ainda virão. Meu outono bem sei, anuncio o poente, me privilegia, me dá um presente. Meu outono bem sei, anuncio o poente, me privilegia, me dá um presente. Veredas incertas tracei com picadas, as trilhas abertas marquei com pisadas. Vencendo trajetos, minha sina eu cumpri, apesar dos tropeços aqui e ali. Vencendo trajetos, minha sina eu cumpri, apesar de tropeços aqui e ali. Eu bem que queria viver pra semente, em tempo de estio, celeiro de gente. Eu bem que queria viver pra semente, em tempo de estio, celeiro de gente. A vida é viagem que passa ligeiro, no trem que embarquei encontrei passageiros. Só tinham passagem pra mais uma estação, deixaram saudade, dor no coração. Só tinham passagem pra mais uma estação, me deixaram saudade e dor no coração. Pra dar tempo ao tempo, até faço promessas, sorvendo momentos que passam depressa. O barato da vida é viver cada instante, no prazer ou na lida, aprender é constante. O barato da vida é viver cada instante, no prazer ou na lida, aprender é constante. Eu bem que queria viver pra semente, em tempo de estia, celeiro de gente. Eu bem que queria viver pra semente, em tempo de estia, celeiro de gente. Eu bem que queria viver pra semente, em tempo de estia, celeiro de gente. Eu bem que queria viver pra semente, em tempo de estia, celeiro de gente.
Hoje não seria diferente. Estou aqui com mais um convidado muito especial, meu amigo João Antônio. E a gente já começa essa conversa, antes da conversa, a gente já começa estabelecendo uma parceria. Vamos tocando em frente, de Almir Sater e Renato Teixeira. Vamos lá? Claro, vai ser um prazer. Devagar, porque já tive pressa e levo esse sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe só levo a certeza de que muito pouco eu sei, ou nada sei. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Todo mundo chora, um dia a gente chega, no outro vai embora. Cada um de nós compõe a sua história e cada ser em si carrega o dom de ser capaz de ser feliz. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso chuva para florir. Compõe a sua história e cada ser em si carrega o dom de ser capaz de ser feliz. Então, finalmente tenho você aqui em casa com Ceissa Simões, meu querido João Antônio. É um prazer, viu, Ceissa? Eu que acompanho sempre os seus programas. Era um desejo meu estar aqui contigo, né? Prestigiei dos colegas também que estiveram aqui, via sim, sempre a acolhida de vocês, né? E realmente tudo tem seu tempo e é uma alegria estar aqui com vocês, né? Ser tão bem acolhido como fui. Obrigada, eu agradeço muito a sua me atender assim prontamente. E a gente hoje está em casa, na cozinha, né? É o primeiro programa que eu gravo na cozinha. Então, me senti um privilegiado, né? Aqui com tantos quitutes aqui. Coisa de mineiro, boas, né? Coisa de mineiro. É, eu quero até anunciar aí que não é cenário, não. Aqui nós provamos mesmo, né, Ceissa? Provou, né? Não sei se aprovou, viu, gente? Ele provou. Com certeza. Mas tá bom, a gente vai tentando aqui.
É uma experiência nova essa de estar fazendo aqui na cozinha. Mas eu acho que, se falando de Almir Sater e Renato Teixeira, né, eu acho que fica bem, bem em casa, né? Essa cozinha. Então, o João Antônio é uma das mais assíduas presenças no Feitiço das Artes, no projeto Música e Poesia para Todos, às segundas-feiras. Mas ele não é só uma bela voz, não, como mostrou aqui, como está mostrando aqui. É um mestre de cerimônias também, né? João Antônio é um frequente... Já é muita generosidade, né? É um frequente apresentador, né? Não sei se sempre, às vezes no início, mas também muito no segundo turno, né? Sempre que convocado, podendo, eu estou presente. Está lá. Significa que ele, então, fica até o finalzinho, lá segurando o microfone lá e fazendo a gente... deixando a gente muito à vontade com a sua simpatia. E no final eu ganho também, né? Porque a gente vai ter a apresentação de todos os colegas, prestigiar todos, é sempre uma alegria, né? Então é bom estar até o final, estar ali vendo a celebração que tem no final de cada encontro, porque é oportunidade de crescimento, é oportunidade de conhecer cada vez mais assim os talentos dos nossos amigos de lá. É, realmente é um belo encontro e uma oportunidade para todos, né? A gente chega aqui, eu pelo menos cheguei lá assim meio, assim, muito timidamente, e hoje eu já fico bastante mais à vontade, né, naquele palco. É, no meu caso, às vezes o pessoal, João, menos até, porque eu consegui vencer a timidez tudo muito rapidamente, então... Que bom. Tem que controlar, né? Mas a gente está falando aqui de um cantor, né, de um compositor também, porque ele tem, além de escritor, que ele tem aqui, ele publicou em 2021, Ponto de Inflexão, Reminiscências de um Otimista. Mas é a sua cara, esse otimista, viu? É verdade. Então, estamos aqui então diante de um amante da música, das letras e da Lisette. Oh, com certeza, né? Acho que a Lisette lá já deve estar preocupada com ele, que saiu cedo e até agora está... Não, mas ela sabe que eu estou em boa companhia, que eu estou aqui com vocês e vai dar tudo certo. Né? Vai dar tudo certo, com certeza. No final eu levo aqui um atestado de boa conduta e fico... Pode deixar que a gente fornece. Tudo certo. Mas diga para a gente quem é João Antônio por João Antônio. Apresente para a gente aqui a sua versão de si mesmo. Eu sou suspeito, porque eu me adoro, sabe? Então, muito bom. Não, na verdade, é o seguinte, um pouco está aí nesse livro, né? E esse livro é um resumo, né? Um apanhado de 65 anos de vida. Agora, graças a Deus, já completei 66. Então, é assim, eu sempre digo, César, de onde eu vim, das dificuldades que eu passei, eu, como muitos brasileiros, me considero mesmo um vencedor, me considero um otimista. Eu tenho uma grande alegria de viver, de conviver com os amigos. E várias regiões do país que eu passei, eu procurei manter esse estilo, sabe? Que mau humor, ele não consegue boas amizades, como, graças a Deus, eu tenho agora. Ah, com certeza. Mas você sabe que é... Eu também sou uma pessoa bastante otimista, né? E eu acho que isso faz bem para a saúde, né? Faz sim, para o coração, para a comunidade, né? Às vezes, é claro, a gente tem os nossos momentos de tristeza, mas o outro não tem culpa. Se for o caso, a gente tem até que procurá-los para, né, confidenciar quem merece essa confiança. Mas ser mal-humorado com os demais ali não é justo até, né? Porque às vezes a pessoa tem uma oportunidade de falar contigo e você tem que ser assim um ponto de esperança, de ânimo para aquelas pessoas, já que às vezes a gente convive aí num país ou num cenário de muitas dificuldades e não queremos acrescentar mais uma. Ao contrário, procurar amenizar a dor do outro, ser solidário com o outro, é um bom caminho. Com certeza.
Mas é, a música, né? E a música na sua vida? Eu, pelo que está aqui, né? Nas suas reflexões, nas suas reminiscências, né? Você, pelas cidades onde passou, em função do seu trabalho, né? Que morou em várias cidades. E ali você fala das serestas, muito, né? Muito. Dos carnavais, também. Composição de samba de enredo para bloco muito. De carnaval, as paródias, enfim. A música está ali, muito presente, né? É verdade. Eu sempre tive um carinho, tive um gosto muito especial pela música. E desde criança, assim, né? Desde o tempo do Tunico e Tinoco, Cascatinha e Ana, eu cantava com meu primo chamava Tunico, né? E eu me coloquei na condição de Tinoco só para a gente fazer aquela dupla infantil e cantava em colégio. Quando tinha aquelas apresentações do colégio, eu procurava participar. Nesse ponto, eu nunca tive timidez, eu gostava mesmo, então, todas as oportunidades que eu tive, uma pena que, na época certa, eu não me dediquei, não pude aprender a tocar um instrumento, mas estava sempre interessado pela música, né? E depois, assim, na época, pois, peguei todo aquele movimento da Jovem Guarda, né? Peguei um entusiasmo assim, musical do país, peguei Chico Buarque, Zé Ramalho. Um momento muito bom da música brasileira, Wagner. Né? Hoje, eu posso dizer assim, com que todos esses artistas que estão fazendo sucesso até hoje, a gente acompanhou a carreira desde o início, né? Aprendemos muito com eles, aprendemos as músicas, e aí, então, essa evolução musical que nós tivemos nesse período é que me anima a sempre estar procurando novas letras, novos compositores para apresentar. Até me lancei um desafio lá no projeto Música e Poesia para Todos, e eu anoto com cuidado e procuro não repetir música, sabe? É porque assim, nós temos tantos compositores, nós temos tantas músicas, né? Então eu vou anotando para não repetir, para a gente ter a oportunidade de apresentar mais e mais do que a gente foi conhecendo ao longo do tempo. E é uma brincadeira que força um pouco a pesquisa, né? E a gente aprende um pouco mais do compositor, daquele autor, e assim tem dado muito certo. Eu digo assim, eu não sei cantar muito, mas a acolhida que eu tive nesses projetos, onde amadores às vezes se misturam ali com profissionais, tem tido um resultado muito bom, tem me dado muita alegria. É um aprendizado para a gente, né? Com certeza. E aí acaba se transformando os vários projetos, porque, na verdade, Música e Poesia para Todos foi uma... Pelo visto, foi uma porta aberta que te levou a outros projetos. Ah, né, que sem outro, então, virou assim, uma confraria da música. Né? São vários projetos do Jorge Nunes. Né? Sim, eu tive. O Cantares, é em Cantares. Em Cantares. Eu tive a oportunidade de participar do projeto Novas Vozes de Brasília, da Márcia Tauil, né? O Encontro Cultural que a Dulce Aquino... Né? Prepara. É o Encontro Cultural também. Isso, hoje já. A Seresta do Jorge. Então, são oportunidades, né, que a gente está entre amigos que gostam de fazer a mesma coisa, um ambiente muito saudável. Eu agradeço a todos eles pela acolhida que eu sempre tive. E toda vez que tem oportunidade, eu estou lá participando. Né? É uma ideia vencedora. Nós temos pessoas que se dedicam pela organização, bons músicos, excelentes músicos profissionais, que estão lá nos apoiando, né? E é tão bom quando depois a gente vê um vídeo, quando a gente divulga. Sim. E recebe ali o carinho dos amigos, né, daqueles que apoiam a gente nessa caminhada, e isso nos anima. É claro também que exige um pouquinho de dedicação, se a música não está bem pronta, deixa para outra semana, procurar alguma coisa para respeitar até aqueles que foram lá nos prestigiar, né? Com certeza, mas realmente é um grande aprendizado, é muito bom. Eu também me sinto muito, muito à vontade. E a gente vai fazer mais uma agora, né? Essa é minha. Tô voltando. Eu tô voltando e o João Antônio vem comigo. Segure as pontas que eu tô chegando, pois a saudade está me matando.
As minhas tralhas eu tô arrumando, minha viola também tô levando. Segure as pontas que eu tô chegando, pois a saudade está me matando. As minhas tralhas eu tô arrumando, minha viola também tô levando. A fruta doça quando amadurece, ferida cura quando a gente esquece. Promessa boa só se faz com prece, perdão só tem aquele que merece. Segure as pontas que eu tô chegando, pois a saudade está me matando. As minhas tralhas eu tô arrumando, minha viola também tô levando. Paixão perdura se mantém a chama, briga de amor não pode virar drama. Saudade bate quando a gente ama, se está distante o coração reclama. Segure as pontas que eu tô chegando, pois a saudade está me matando. As minhas tralhas eu tô arrumando, minha viola também tô levando. Toda como é de costume, fica bonita, ponha seu perfume. Se arrume bem, provoque o meu ciúme. Tô indo aí ouvir o seu queixume. Segure as pontas que eu tô chegando, pois a saudade está me matando. As minhas tralhas eu tô arrumando, minha viola também tô levando. Quero encontrar a minha caboclinha, a reclamar de sempre estar sozinha. Reconhecer verdade, a culpa é minha. Jurar amor, chamá-la de rainha. Segure as pontas que eu tô chegando, pois a saudade está me matando. As minhas tralhas eu tô arrumando, minha viola também tô levando. Segure as pontas que eu tô chegando, pois a saudade está me matando. As minhas tralhas eu tô arrumando, minha viola também tô levando. Vamos fazer mais um? Varanda de visita. Claro, claro. É um bom lugar para se estar, né? Daquela quando a gente se reúne na varanda, né? E rola uma parceria, rola, cada um traz uma coisa, um papo, e a gente, né? um bom papo, né? Tranquilo. A gente faz isso muito lá em Ilhéus, na Casa da Praia. Foi assim que eu me inspirei fazendo essa canção. Que bom. Varanda de visita. Nossa casa é pequenina, tão bonita, é um primor. Lá no alto da colina, rodeadinha de flor. Ela é tão pequenina que mal cabe o nosso amor. É um brinquedo de menina, um castelo, um bangalô. No quintal tem laranjeira, fruta, pão, cravo e jasmim. Tem pitanga, goiabeira, manga rosa e alecrim.
Eu ainda vou plantar saputi, melão e pê, só pra ver nosso pomar bem bonito pra você. Nosso rancho a céu aberto, a varanda é um bom lugar pra quem ama ver de perto o céu azul, a lua e o mar. Quem vier pode trazer um violão ou um pandeiro, pra cozinha pode ser uma pimenta de cheiro. Se é do rir e do abraçar, a porta estará sempre aberta. Pode vir, pode chegar, toda hora é certa. Se é da tristeza ou do lamento, aqui também tem seu lugar. Alegria é um invento feito pra compartilhar. Pode vir, pode chegar, vai começar a cantoria. Se é do rir e do abraçar, aqui tem boa companhia. Na sala não cabe mais ninguém, mas a varanda é de visita. Sítio pequena nada tem, a nossa casa é infinita. Mas voltando à dupla homenageada, Renato Teixeira e Almi Sater. O Renato, ele alugou uma casa, a casa que foi de Elis Regina, e morou ali por algum tempo. Ele e o Almir se sentavam num banquinho próximo ao jardim, onde havia uma ponte, e ali também se lia, tinha uma placa onde se lia Praça Maria Rita. Muitas parcerias se desenvolveram ali, mas a mais notória delas foi exatamente Tocando em Frente, que a gente fez, que você fez aqui logo assim, a gente, você já entrou Tocando em Frente aqui com a gente, né, que foi muito verdade. Bom. É um bom começo, né? Um título que nos anima, Tocando em Frente. Vamos em frente. E é interessante que quando ele diz que a música foi feita tão rápido, isso acontece. Quando eu estou compondo também, tem músicas que sim, é tão rápido, ela vem pronta, que dá a impressão que foi alguém que mandou, né? Que foi. Sim. E eles até citaram essa coisa de que parece que citaram, foi. O Renato Teixeira. O Almir Sater reconhece que a música poderia ter sido até psicografada pela rapidez. Rapidez com que surgiu, né? O Almir Sater, ele tem esse depoimento gravado. Tem. E, assim, é uma inspiração, né? Depois o Renato Teixeira também musicou e ficou uma das músicas, assim, uma bela canção, né? Na verdade, é o contrário. A música é do Almir e a letra é do Renato. Como a gente estava falando de psicografia, né? Como ele morava na casa da Elis, e até para lembrar, é outra curiosidade, não tem a ver com a questão da autoria da música, mas quando ele saiu da casa, disseram, não sei se na imprensa, alguém, que ele estaria saindo, porque a presença da Elis era muito forte lá, né? Aí ele disse que, não, se eu soubesse que a Elis estava lá, eu não saía nunca mais claro. De lá. Ela tinha uma personalidade muito forte, mas era um talento, né? Hoje, uma das vozes mais reverenciadas do Brasil. Com certeza. Mas o Renato Teixeira é um caiçara, denominação dos nascidos em Santos, né? São Paulo. Ele é um paulista como você, né? Passou a infância em Ubatuba, indo mais tarde para Taubaté. Segundo ele, já em Ubatuba, a música fazia parte do seu dia a dia, da sua família. Todos tocavam lá e alguns eram verdadeiramente músicos. Ele disse que poderia ter sido, né, músicos e foram fazer outra coisa. Ele mesmo disse que poderia ter sido fogueteiro como o avô,
Fogueteiro. O avô Jango Teixeira, que tocava bombardine na banda da cidade. Ou professor, como o avô paterno, Teodoro de Oliveira, que tem uma linda história com a poesia e a literatura. Ele quis ser arquiteto por influência, veja só, de um poema de Manuel Bandeira. Mas ele diz que a arquitetura passou e ficou o verso. Segundo ele, nos anos 60 foi para São Paulo e onde as portas se abriram. Em 67, ele estava participando do Festival da Record com a música Dada Maria, que foi defendida por Gal Costa e Silvio César. Mas na gravação do disco do festival, ele fez com a Gal e aí foi a sua primeira gravação. Ele diz que sofreu influências de Milton Nascimento, do tropicalismo, e como compositor, ele fala que não tem como fugir da influência de Vinícius de Moraes. Então, a gente percebe que assim, ele é um letrista, eles mesmos se consideram, né? ele é mais letrista e o Almir mais música, né? Mais certo. Músico. Se completam, né? Nesse sentido, se completam. Ele ouvia samba a música caipira e se destacou fazendo jingles comerciais, né? E ele até fala que ganhou um din-din bom nessa história. Tem alguns slogans, tem alguns jingles que ficaram na nossa memória musical, né? Ficaram. Até hoje, quando fala determinada empresa, determinada marca, a gente associa. São várias, ficou mesmo na nossa memória. Mas aí a sua carreira ganhou impulso quando Elis Regina gravou Romaria, né? Que é um clássico que nós vamos ouvir aqui na voz do João Antônio. É de sonho, é de pó, o destino de um só. Feito eu perdido em pensamento sobre o meu cavalo. É de laço e de nó, de gibeira, o giló dessa vida cumprida a sol. Sou caipira, pira, pora nossa Senhora de Aparecida, ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pira, pora nossa Senhora de Aparecida, ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. O meu pai foi peão, minha mãe solidão, meus irmãos perderam-se na vida à custa de aventura. Descasei, joguei, investi, desisti, se a sorte eu não sei, nunca vi. Sou caipira, pira, pora nossa Senhora de Aparecida, ilumina a minha escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pira, pora nossa Senhora de Aparecida, ilumina a minha escura e funda o trem da minha vida. Me disseram, porém, que eu viesse aqui pra pedir em romaria e prece paz nos desaventos. Como eu não sei rezar,
só queria mostrar meu olhar, meu olhar, meu olhar. Sou caipira, pira, para Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina minha escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pira, para Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina minha escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pira, para Nossa Senhora de Aparecida, ilumina minha escura e fundo o trem da minha vida. Muito bom. Obrigado, vocês. Almir Sater trouxe para as novas gerações músicas caipira de raiz, como Cabecinha no Ombro, né, e Xalana, entre outras. Xalana, eu pude ver ainda quando menina, sendo interpretada por Cascatinha e Ana. Você se lembra de Cascatinha e Ana, daquela dupla afinadíssima? Então, Mário Zan compôs Xalana em 1943, em parceria com Arlindo Pinto. E eu vou mostrar para vocês aqui hoje Xalana. E estou usando fazer na viola, que eu tinha deixado faz um tempinho, já que eu não tocava viola, mas estou podendo voltar agora e estou muito feliz de poder estar fazendo aqui Xalana. Navegando no remanso do rio Paraguai. Oxalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nessas águas tão serenas, vais levando meu amor. Oxalana, sem querer, minha dor. Nessas águas tão serenas, vais levando meu amor. E assim ela se foi, nem de mim se despediu. A Xalana vai sumindo lá na curva do rio. E se ela vai matar, que tem razão. O ingrato eu feri, o seu pobre coração. Oxalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nessas águas tão serenas, vais levando meu amor. Oxalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nessas águas tão serenas, vais levar o meu E vamos fazer outro. João Antônio agora vai fazer uma outra canção histórica dessa parceria que encanta o Brasil. Amanheceu, Peguei a Viola, de Almir Sater e Renato Teixeira, por João Antônio. Música.
amanhecer. Peguei a viola, botei na sacola e fui viajar. Amanheceu, peguei a viola, botei na sacola e fui viajar. Sou cantador e tudo nesse mundo vale pra que eu cante e possa praticar. A minha arte sapateia as cordas, esse povo gosta de me ouvir cantar. Amanheceu, peguei a viola, botei na sacola e fui viajar. Amanheceu, peguei a viola, botei na sacola e fui viajar. Ao meio-dia eu tava em Mato Grosso, do sul ou do norte, não sei explicar. Só sei dizer que foi de tardezinha, eu já tava cantando em Belém do Pará. Amanheceu, peguei a viola, botei na sacola e fui viajar. Amanheceu, peguei a viola, botei na sacola e fui viajar. Em Porto Alegre, um tal de coronel pediu que eu musicasse os versos que ele fez para uma China que pela poesia nem lá em Pequim se vê tanta altivez. Amanheceu, peguei a viola, botei na sacola e fui viajar. Amanheceu, peguei a viola, botei na sacola e fui viajar. Parei em Minas pra trocar as cordas e segui direto para o Ceará. E no caminho fui pensando, é linda essa grande aventura de poder cantar. Amanheceu, peguei a viola, botei na sacola e fui viajar. Amanheceu, peguei a viola, botei na sacola e fui viajar. Chegou a noite e me pegou cantando num bailão no Lorde lá do Paraná. Daí pra frente ninguém mais se espante, o ranking da noitada eu não posso contar. Amanheceu e eu voltei pra casa, o dia foi longo, só foi descansar. Anoiteceu e eu voltei pra casa, e o dia foi longo, só foi descansar. Amanheceu, peguei a viola, botei na sacola e fui viajar. Amanheceu, peguei a viola, botei na sacola e fui viajar. Bravíssimo! Muito bom, João Antônio. Então, depois dessa música bonita, né, dessa bela interpretação, a gente se despede aqui do nosso amigo João Antônio. E com a certeza de que vamos continuar nos encontrando nas confrarias de música por aí, né? Se Deus quiser, vai ser uma alegria. Mas é claro que antes de sair, eu não posso deixar de agradecer a acolhida que vocês me deram, que sempre me dão, né? Você, o Djalma, uma alegria estar com o André, né, que está sempre presente, grande músico que te acompanha. Também a todos que gravaram, que trabalharam essa edição para que ela chegasse até os nossos amigos. A todos, meu muito obrigado. Foi uma alegria conhecer a sua casa. Já conhecia, sim, das imagens do programa, mas estar aqui é muito melhor, né? Então, todos que tiverem oportunidade, eu acho que é um momento assim, de convívio muito intenso que nós tivemos, desde a chegada até agora na saída, e já estou com saudade. É? Se Deus quiser, vamos ter mais oportunidade, sim, Cissa, porque estar com você, com o Djalma, com os nossos amigos, é uma grande alegria, sabe? A gente não pode medir esforços para um apoiar o outro, para um enriquecer o trabalho do outro. E você que tem belas composições, que tem tido tanta inspiração, né? Eu tenho certeza que vai ter uma carreira de muito sucesso, já está tendo cada vez mais nas redes sociais também. A gente vê no Spotify, em outros canais, você, a sua música ganhando espaço, porque é uma música que fala de coisas que você realmente acredita, que você vivencia, que você demonstra isso em todas as letras, tá bom? E também depois, não podemos deixar de dizer, os músicos também que complementam esse trabalho. Ah, com certeza. Eu tenho certeza, né, de que esse trabalho muito intenso que você tem, esse carinho pela música, pela poesia, tem o Djalma também, isso tudo vai resultar em muita coisa boa e nós queremos continuar desfrutando de tudo isso. Tá bem?
Obrigada, a gente que agradece mesmo, é um prazer muito grande tê-lo aqui, foi muito esperado, né? A gente já vinha anunciando, né? É faz tempo, e agora deu certo e a gente está aqui, foi um prazer muito grande, viu? Obrigado. Gratidão mesmo. Pela... Também agradeço. E um abraço na Lizete. Obrigado para vocês todos também. Obrigada. Embora tenha composições lindas, Almir Sater não se considera um letrista. Ele mesmo diz isso. O forte dele é a melodia, é a música. O Renato tem um jeito muito especial de compor, falando das coisas simples, com muita poesia. É a verve do poeta que fala alto. Eu vou mostrar para vocês aqui agora uma canção do Renato Teixeira, que mostra essa veia poética, que é uma canção que eu gosto muito, de uma simplicidade, mas de uma leveza e de uma beleza única. Amora. Depois da curva da estrada, tem um pé de araçá. Sinto vir água nos olhos toda vez que passo lá. Sinto o coração flechado, cercado de solidão. Penso que deve ser doce a fruta do coração. Vou contar para o seu pai que você namora. Vou contar para sua mãe que você me ignora. Vou pintar a minha boca no vermelho da mora, que nasce lá no quintal da casa onde você mora. Vou contar para o seu pai que você namora. Vou contar pra sua mãe que você me ignora. Vou pintar a minha boca no vermelho da mora, que nasce lá no quintal da casa onde você mora. Depois da curva da estrada, tem um pé de araçá. É interessante a química que rola entre parceiros musicais. Nunca tive essa experiência, porque o meu ato de compor é muito solitário. É comum, no entanto, quando estou pesquisando um determinado repertório na preparação do programa, ouvindo esses compositores maravilhosos que a gente tem no Brasil, eu acabo me inspirando neles no momento de compor. É o caso da canção que fiz agora, durante as férias, e que me emociona, porque a singularidade da música caipira de raiz, eu acho que está no fato de unir lirismo a uma imagem bucólica, na sua íntegra singeleza, para contar uma história ou falar de um sentimento. Sem falsa modéstia, eu acho que eu me aproximo disso em imagem de aquarela, que eu vou mostrar para vocês. Ali na beira da estrada, sua casa era de taipa, meu ranchinho de sapé. Mal raiava a madrugada,
acordava a passarada, eu já estava de pé. A toalha sobre a mesa, a fornalha já acesa, fumaça na chaminé. O alimento das galinhas e a ordenha das vaquinhas, minha profissão de fé. O leite da freguesia, primeira entrega do dia, eu levava no coité. Mal eu lhe dava bom dia, ela já me oferecia um cadinho de café. Na tarefa rotineira, lá pros lados da ribeira, levava o gado pra pastar. Ela estando sempre à porta, ou cuidando ali da horta, não me negava um olhar. Daquele tempo de bonança, não me foge da lembrança a imagem de aquarela. Quase memória de infância, vejo a menina de trança debruçada na janela. Dia de Santa Luzia, ali pelas cercanias, sempre havia algum festejo. Punha o seu melhor vestido e se zangava comigo quando eu lhe roubava um beijo. Que vontade de voltar ali naquele lugar que me traz doces lembranças. Mas fico aqui com a pureza do retrato de Teresa, minha menina de trança. Ai, que vontade de voltar ali naquele lugar que me traz doces lembranças. Mas fico aqui com a pureza do retrato de Teresa, minha menina de trança. E a gente fica por aqui. Terminamos o Em Casa com Ceiça Simões de hoje. Agradecendo, como sempre, os meus queridos, né, o André, que hoje, inclusive, mostrou uma música que a gente tem que explorar mais isso, né? Mostrou uma música solo aqui na viola, uma coisa que a gente vai continuar fazendo, é preciso fazer, porque é um exímio violeiro e violonista que precisa, né, ter seu espaço. E eu fiquei muito feliz dele ter aceito fazer essa participação. A Luiz, Carol e Larissa, né, aqui nos bastidores da produção, sem eles a gente não consegue estar aqui. A gente dá um cansaço neles danado. Mas, enfim, gratidão aos três. A Leda, que cuida aqui também com a gente. É, a Leda está sempre aqui no apoio logístico, tanto quanto meu companheiro dileto, meu poeta, Jalma Queiroz. Então, gratidão a todos eles. E eu encerro aqui com Raízes e Matrizes, porque também fala de viola. Eu acho que esse programa a gente primou pela viola, né? Então, eu acho que fecho. Raízes e Matrizes. Para você também que está aí do outro lado me assistindo, minha gratidão, um grande abraço, fraterno abraço, até o próximo programa. Meu pinho, minha viola, onde queres me levar? Que feridas do meu peito pretendes aliviar?
minha viola, me abriste novos caminhos, entre flores e espinhos, pude rir, pude chorar. Minha viola, me abriste novos caminhos, entre flores e espinhos, pude rir, pude chorar. Meu pinho, minha viola, religaste minhas raízes, desvendaste minhas matrizes, quiseste me decifrar. Minha viola, curaste tantas feridas, alegraste minha vida, fizeste meu pranto estancar. Minha viola, curaste tantas feridas, alegraste minha vida, fizeste meu pranto estancar. Meu pinho, minha viola, dos rascunhos da memória, reescreveste minha história, quiseste me libertar. Minha viola, quando auscultas o meu peito, vais em busca do sujeito que a vida quis me negar. Minha viola, quando auscultas o meu peito, vais em busca do sujeito que a vida quis me negar.